Oi pessoal, aqui é o professor Dalton Campus Rock do Consciencial.org. Hoje nós vamos falar um pouco sobre a missão de vida. Missão de vida. Então, esse tema nos remete a um conceito chamado que é o curso intermissivo. O um curso intermissivo. Então, o que, que é o curso intermissivo? Então, você, por exemplo, você estava encarnado numa determinada vida. Aí você chegou aqui, pum, você morreu, faleceu, desencarnou. Agora, tá? Se aqui você está no plano físico, agora aqui tudo, né? Você está no plano astral, ok? PA, plano astral. Lá no plano astral, dependendo de vários fatores, tá? Lucidez, discernimento, disposição, vontade de melhorar, porque tudo precisa de ter vontade, tem que ter disciplina, tem que fazer treinamento. E a coisa não é tão simples aqui assim. Então, dependendo de uma série de fatores, você pode ir fazer um curso intermissivo. Por que intermissivo? Porque é intermissões, intervidas na carne, interreencarnações, tá? Então, esse curso intermissivo tem para diversos níveis. Tá? Tem o básico, o intermediário, o avançado, e tem uma infinidade de, de níveis. Essas três divisões são bem reducionistas, porque cada pessoa tem um comprometimento kármico e também tem o seu crédito kármico. Então, o um curso intermissivo tem que ser adequado a uma determinada circunstância consciencial daquele ser, daquela pessoa desencarnada, daquele espírito, daquela vida. Mas, Dalton, um curso intermissivo básico, ele não vai ser um curso VIP. Ele vai ser um curso que vai ir um monte de gente. Como é que eles vão juntar né, os mentores, os... Os orientadores evolutivos vão juntar vários espíritos, várias consciências lá no astral. Eles vão pegar por semelhança kármica e vão pôr numa turma. Aí na, na outra turma é, é semelhança kármica também, mas de um, num, de um jeito diferente. Às vezes a semelhança kármica é tipo A. No, na outra turma é tipo B. <coughs> na turma C de repente é negro que fez mais caquinha tá mais comprometido tá mais ferrado a tá? a turma a o pessoal tá melhorzinho então é isso que tá aí tá aí nesse nível que tá aqui ó, então você reencarna de novo para começar uma nova missão uma nova encarnação uma nova vida então todo esse trecho que tá aqui que está aqui no plano astral, PA plano astral, ele é chamado também de período intermissivo. Ok? Então, aquela coisa de, de rede social, de cartazinho de Facebook, e você escolheu a família, você escolheu o corpo, você escolheu a missão, não é bem assim não. Aquilo ali é para rede social, para quem não entende nada, é uma coisa rasa e superficial. Você escolheu, mas escolheu fazendo caquinha, porque você foi é, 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 se comprometendo karmicamente e as escolhas, elas são, na maioria de todos nós, elas são escolhas compulsórias. A gente faz essas escolhas fazendo caca. Quando você faz uma caca, mata uma pessoa, fez uma escolha, se comprometeu. Quando você rouba, outra, fez uma escolha. Quando você mente, quando você mata serviço, quando você abandona seu pai e mãe, e aí vai uma, uma série de possibilidades. Então, você vai fazendo escolha. A gente não tem condição... De, de ter uma visão de um conjunto da nossa existência multimilenar das outras encarnações para saber as nossas tendências, os nossos comprometimentos mais profundos, para fazer um planejamento para outra vida. Então essa coisa aí é de, é de Facebook, é de Instagram, tá? Você vê esses cartazinhos espírita aí, aquilo ali é raso, é para quem não entende nada, tá muito bom, mas não é o nosso caso aqui. Então aqui eu tô com o um livro O Dharma e suas leis, fininho, né? Aqui fininho. E nós temos aqui, ó, a imagem 1. Então você desencarna aqui, começou teu período intermissivo. E você encarna aqui. Quem vai fazer o curso intermissivo? Então o curso intermissivo é um trecho menor dentro do período intermissivo. OK? <coughs> Um outro detalhe, na figura 2, na página 60, é isso que está aqui. Né? Quando você vai para a escola, tem um conteúdo programático. Quando você vai fazer o curso intermissivo, tem um conteúdo programático. É a programação existencial. Você vê que é um conjunto maior. Tá? O que está programado é teórico, é uma coisa, não é realidade. Na hora que você vai fazer o curso, ó, já diminuiu um pouco aqui. Significa que não dá para aproveitar 100% do, do, do ensinamento. Você faz um curso, você aprende 100%? Não. Você aproveita 30%, a, a menos, dependendo do seu intelecto, da sua memória, do seu grau de atenção, do, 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 da sua motivação, etc. Então aí, você, com base nesse curso, você tem uma missão prevista, diminuiu um Dharma previsto. Esse Dharma não vai ser tudo que você aprendeu no curso intermissivo, ele é menor ainda e depois que você reencarna e vai desencarnar, aí é menor ainda é o Dharma realizado. Eu vou explicar essas duas, esses dois afunilamentos, esses dois subconjuntos aqui. O que que acontece, por que acontece? A questão é que você encarnou aqui. Tá? E o teu curso intermissivo, teu Dharma, na verdade teu Dharma, era para chegar aqui. Nessa vida física, intrafísica, é impossível você conseguir fazer tudo perfeitamente, acertar tudo o tempo inteiro e viver numa hipotética linha reta. Então, o nosso objetivo é chegar aqui. Tá? Mas como é que a gente faz? A gente tem ego, a gente se deixa seduzir pelas bobagens sociais. Então, a gente já começa errado. Às vezes aqui. Ó. Aí vai, às vezes vai para um lado... Às vezes vai para o outro, às vezes faz assim, ó, anda para trás um pouco, volta, depois a gente para um tempão, fica parado, né? E às vezes a gente consegue chegar aqui, ó. Num ponto muito distante. Então aqui se, será né? o previsto, que é o teórico. Aqui é o realizado, é o efetivo, tá? Então, quem chega aqui, completou, né? Tem gente que, que, que dá a volta, né? Tem gente que faz assim, ó, mas consegue chegar aqui, ou mais próximo daqui, ou mais aqui, ou mais nessa região, Entendeu? Quando a pessoa consegue chegar aqui nesse ponto, ela completou a missão. Então, ela é um completista existencial. São raros os que chegam assim. A maioria de nós, ó, fica aqui, ó, no meio do caminho aqui, ó. Para aqui. Ainda acha que tá muito bom. Exílio mais né? Psicografando o Ramatiz, falou que a maioria dos médiuns faz 10% do previsto. Imagina, 10% aqui. Eu não me lembro a obra, mas isso me colou na memória, eu não esqueço mais. 10%, tá? você trabalhar com a mediunidade não é fácil, pessoal, é muito difícil. Então, tem uns que são completistas. Então, esses que são completistas, eles desencarnam super bem. E tem uns que ainda recebe uma opção. Eles tiram o cara do corpo, pergunta: quer você fez tudo muito bem? Quer tentar ainda fazer um pouco mais? Aí, se o cara dizer que quer que aceita, isso é, é perguntado, não é imposto, não. Aí os amparadores falam para ele: a gente vai te dar uma recarga no duplo etérico, e você vai ter mais 5, mais 10 anos de vida, não sei quanto. Então você vai poder ó viver mais tantos anos x anos e ir até aqui então isso chama moratória existencial o cara que fez mais além do previsto a maioria faz né a quem do previsto raros fazem o previsto e mais raros ainda ganham uma moratória Existencial agora pode existir moratória. Não porque o cara chegou no fim e fez tudo direitinho, pode chegar, pode, pode ter uma moratória. O cara que foi ruim demais, foi péssimo demais. Às vezes, o cara chegou aqui, só fez isso aqui a vida inteira, aí chegou no tempo de desencarne dele. Ele vai desencarnar mal, porque ele não fez o previsto. Então os amparadores tiram ele do corpo, ó, oh, meu querido, você tá ferrado, você não cumpriu o um acordo com a gente, você não fez e não escreveu aquele livro, não fez aquele curso, não exerceu sua mediunidade, ficou só na farra. Você vai desencarnar mal, você só fez 5%, 10%. Você quer aceita uma moratória para tentar fazer mais um pouquinho antes de você? Desencarnar, então aí para esse cara é negócio aceitar, porque ele está no prejuízo. Esse que está aqui está no lucro, mas o cara que fez aqui está no prejuízo, então vale a pena ele ganhar mais uma, um tempo extra e correr atrás de algumas. Não vai conseguir fazer tudo, mas ele pode fazer algumas tarefas, melhorar e desencarnar, não bem, mas mais ou menos é. Ou melhor do que se previa. Então, pessoal, a ideia é essa daí, né? Eu tenho esquemas sofisticados, totalmente explicados nessa obra que está aqui. Eu quero que você é, não tenha medo, venha estudar comigo, conheça as minhas obras. Um grande abraço.